Fala pessoal, Carlão Fermac aqui, com mais um conteúdo e trazendo no vídeo de hoje essa esmerilhadeira modelo M9511 850 watts da marca Makita. Essa esmerilhadeira ela retornou, né? Nós já fizemos a manutenção nesse equipamento e ela é utilizado em uma marmoraria, e nós sabemos que os equipamentos que são utilizados em marmoraria, eles são levados ao estresse, né? Nós vemos que ela tem vestígio de muito pó, né? De muito resíduo de pó de pedra, né? E nós precisamos então verificar o que aconteceu. Segundo o proprietário, ele me informou que a máquina começou a fazer uns barulhos estranhos. E quando nós fazemos a manutenção, eu até preciso citar aqui o grande mestre César Semac, que nós temos que tomar muito cuidado quando se trata de engrenagem de rolamento, porque isso pode ocasionar um grave problema na máquina. Então eu oriento, quando eu faço manutenção, principalmente quando a máquina vai ser utilizada em grande escala, qualquer barulho anormal para o equipamento. Não insista, porque você pode danificar a máquina e o custo pode ser muito grande e às vezes até condenar a manutenção devido ao alto custo na hora de se fazer a manutenção. Então essa máquina chegou para a gente, olha só, com um barulho e ela está travando, ó. Não sei se você pode perceber. Fazendo um barulho de engrenagem muito grande. Levando em consideração que essa máquina, ela tem um induzido, né? Aqui nós temos aqui o corpo aonde vai acondicionado o induzido. Na ponta do induzido tem um pinhão. Nessa parte existe uma coroa que ao entrar em funcionamento, então ela faz com que a ponta, né? Aqui o suporte do disco, ele entra em funcionamento. Então nós vamos abrir a máquina aqui agora para tentar saber o que é que está acontecendo. Você que está chegando no nosso canal pela primeira vez, assistindo os nossos conteúdos e acha interessante, acha relevante, porque manutenções como essa aqui, você mesmo pode executar aí na sua casa sem ser técnico, apenas observando alguns princípios, né? E o objetivo do nosso canal é isso, é trazer conhecimento de uma forma clara e objetiva, orientando aí, né? Você que possui uma máquina dessa, você mesmo poder fazer a sua manutenção. Deixa eu tirar aqui a manopla de apoio. Então vamos lá. Essa coroa, fui eu que fiz a manutenção, ela foi substituída. Então, o aspecto da coroa está muito bom. O problema não é nela. Mas, se não é nela, esse problema tem que estar alojado em algum lugar. Então, logo, a gente percebe que existe um jogo aqui na cabeça do peão. Existe um jogo muito grande aqui na cabeça do pinhão, né? Então nós vamos soltar aqui. Como essa máquina ela está funcionando, então nós já vamos direto aonde vai o problema, né? Nosso mestre César Semac, ele fala muito sobre isso, né? Vamos eliminar o problema por partes, né? Às vezes não compensa você abrir a máquina inteira, sendo que a gente já sabe que o problema ele é mecânico e não elétrico. Vamos soltar aqui soltamos aqui a proteção, né? A carcaça da coroa. E agora, olha lá, gente. Aqui nós já conseguimos identificar, ó o rolamento, estourado, ó. Olha, ó o problema aqui, ó. Rolamento estourado, ó.
se você pode perceber aqui, ó, o rolamento estourado. E por que é importante parar quando você percebe um barulho anormal? Uma esfera dessa daqui, ela solta desse rolamento e ela entra para dentro aqui do suporte da coroa, ela compromete toda essa engrenagem, podendo não só danificar a engrenagem, como também travando a máquina e levando ela então a queimar, né? A parte elétrica, no caso, queimar motor, né? Queimar induzido, queimar estator. Então, está aqui o problema. Nós vamos fazer a devida substituição desse rolamento e trazer a máquina então em funcionamento. Como eu havia falado, pessoal, você que está chegando no nosso canal, assistindo esse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixe o seu comentário. O seu comentário, o seu joinha é muito importante para que o YouTube reconheça, né, o nosso conteúdo e assim outras pessoas possam ser alcançadas pelo nosso conteúdo. Tendo tirado aqui, né, o rolamento, tendo tirado também o pinhão, né? Tiramos aqui o pinhão e tiramos também o rolamento aqui da ponta do induzido. Olha o estado desse rolamento, olha o estado disso, né? Como vocês podem ver, né? Olha o estado que isso ocasionou. Antes de mais nada, nós precisamos fazer então agora, qual que é o procedimento? Nós vamos fazer a limpeza, né, da máquina, fazer a devida verificação, para que nós tenhamos todo o cuidado de não ter qualquer tipo de esfera, né? Se alguma esfera ela não, né, invadir o compartimento e possa estar escondida aqui, ó. Porque você tira o rolamento, aí troca o rolamento e o que acontece, né? Você pode ver ó, que isso é recente. Eu troquei essa máquina, ó, e a graxa dela, como você pode ver, ainda está azul, né? Tá vendo? Então nós trocamos ela recente, né? Então olha, interessante, é dar uma verificada, lavar isso aqui muito bem para ver se não, né, tem algum detrito, né? Aqui tanto das esferas como também, né? Olha aqui, nós vemos que o rolamento ele danificou, né? Tá vendo? Então, se qualquer parte, né, aqui desse rolamento, ela não foi para dentro da engrenagem, podendo então, aqui foi tirado um pedaço, tá vendo? Podendo comprometer então a funcionalidade do equipamento. Então nós vamos agora fazer a devida limpeza, a devida manutenção, trocar o rolamento e voltar com a máquina funcionando de volta à vida. Voltando com a ferramenta já com o rolamento trocado, né? Então vamos aqui fazer o devido. Pronta para ser entregue para o seu cliente. Mas uma coisa que eu preciso destacar para vocês é que uma máquina dessa, quando chega na nossa mão, nós temos todo o cuidado, né, de fazer a devida manutenção. Essa ferramenta, eu já fiz uma manutenção no passado, está retornando para uma segunda manutenção, e a aplicação dessa ferramenta é uma marmoraria. Essa ferramenta ela é utilizada numa marmoraria. E por que toda vez que ela vem aqui, eu tenho esse cuidado? Porque ferramenta que trabalha com aplicação em marmoraria, ela tende a ter o acúmulo, né, de muito pó de pedra. Quando nós abrimos uma máquina dessa, ela está muito comprometida com excesso, com resíduo de pó de pedra, porque a finalidade dela é essa. Entretanto, eu não tenho como fazer ou efetuar um serviço sem dar a devida manutenção. Nesse caso, né, nós trocamos o rolamento, né, do pinhão do induzido, mas ao fazer esse serviço eu desmonto toda a máquina, fazemos toda a manutenção, né, no caso toda a limpeza, removemos todo o excesso de pó,
fazemos aí também uma limpeza externa, né? Então a máquina ela vai para o cliente dessa maneira, tá vendo? Com todas as entradas de ar completamente limpas, né? Sem resíduo, né? De pó algum, porque essa máquina ela vai voltar de novo. Cedo ou tarde ela vai voltar para a manutenção. Por quê? Porque a aplicação dela é pesada e nós sabemos que no ambiente de trabalho muitas vezes os funcionários, os colaboradores, eles não têm o mesmo cuidado. Mesmo nós advertindo, né, sobre todo o cuidado, sobre a manutenção preventiva que essas máquinas precisam. Uma máquina dessa daqui que trabalha numa marmoraria, ela precisa uma vez por mês ser aberta, ser feita a manutenção, ser feita a limpeza, por conta, né, da atividade, da aplicação que ela sofre. É uma aplicação muito pesada. Então nós, quando pegamos uma máquina dessa, em especial vinda de marmoraria, nós temos um cuidado ainda mais especial pelo excesso de detrito, né, de pó de pedra que a máquina ela sofre. E entregamos dessa maneira para o cliente. Ela vem um bagaço e nós damos esse talento e entregamos novamente para o cliente. Então você que está chegando no nosso canal, que está acompanhando os nossos conteúdos, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Se você tem um equipamento aí que precisa de manutenção, nós vamos aí estar, né, fazendo periodicamente de 2 a 3 vídeos por semana acerca das manutenções que nós fazemos, tanto em ferramentas elétricas, enquanto também equipamentos domésticos. Então nos ajude. Nós que estamos no início com o nosso canal, precisamos muito do seu comentário, muito também do seu joinha, para que o YouTube entenda que o nosso conteúdo é relevante e possa alcançar outras pessoas também. No demais, eu sou Carlão Fermac, me despeço com este conteúdo. Até o próximo conteúdo, fiquem todos com Deus. Fui!